Bom dia, minha querida e amada cidade de Vitória da Conquista. Já vou pedindo você aí para ir lá no Instagram seguir a gente, Ricardo Gordo, repórter do povo. Acompanhe o nosso trabalho, dá uma moralzinha para a gente. Manhã de terça-feira estamos aqui na BR-116 em Vitória da Conquista. Um caos. Pista fechada há mais de 12 horas. Nos dois sentidos, pista fechada há mais de 12 horas, o anel rodoviário de Vitória da Conquista, os postos de combustível todos lotados, muita gente dormiu no caminhão, dormiu no carro, familiares estão aflitos, porque muita gente aqui da zona rural de Conquista e da zona urbana ficaram travados na pista, sem poder passar e também dormiram dentro dos seus automóveis. Cenário triste. Um caos aqui na BR-116, trecho de Vitória da Conquista. Chegou a informação para a gente agora que a BR-116 Cândido Salles Conquista foi liberada agora, mas Conquista Cândido Salles continua interditada. Isso tudo por conta de um acidente grave ontem com morte, no trecho ali próximo ao posto fiscal. Então esse é o cenário aqui em Conquista, BR-116 travada sentido Conquista Cândido Salles. Cândido Salles Conquista, graças a Deus, pista liberada agora. Só para vocês terem uma ideia, os pilotos estão aqui travados na Morada dos Pássaros 3, sem poder passar. E o voo de 6:30 da manhã já está atrasado.